Comércio e a volta. É isso aqui que você tá vendo, ó. Todo mundo voltando aí com cuidado. Máscara, álcool em gel. E o pessoal querendo vender. Todo mundo querendo correr atrás do seu pão de cada dia. E a gente tá aí. Os puxador, as lojas, lojista. O Espírito de São Paulo é isso, cara. 25 de março, Galeria Pajé, Shopping Oriental. Puxador é o cartão de visita da loja. Pra quem não conhece as lojas, nós é o cartão de visita. Quem apresenta as lojas, que fica mais escondida. É a confiança, né? Nós é a primeira confiança do cliente. Então, a gente é fácil o acesso, né? Porque a gente acha as lojas, né? Tem loja que é difícil o acesso. A gente apresenta pros clientes roupa, bolsa, tênis. A gente leva até o cliente. A gente não recebe nada do cliente, é da loja. Ah, o puxador, nós estamos aqui na 25 de março à disposição da pessoa que vem de outro estado aí. Nós estamos levando ela numa loja para nos ajudar a ganhar um ponto. E assim um ajuda o outro, dá continuidade no serviço. O puxador, ele se resume em esforço, honestidade e muito trabalho. Boa tarde, tudo bom? Se quiser uns cordãozinhos aí, tá tendo, hein? Ó, esse aqui não é o cordão do respeito, não. Esse aqui é o cordão para torar. E esse aqui é o cordão do dinheiro. Isso aqui, ó. Cartinha. Ó. O puxador não senta pegar o cliente e levar na loja pra ele tomar um café, comer um bolo, entendeu? E comprar as camisetas top do Narina, Versace e Dolce & Gabbana. Não fica sem o puxador, porque se ficar sem o puxador, a loja passa fome e fica tudo atrasado os aluguel. O puxador ajuda todos os vendedores a fazer a sua compra aqui na 25 de março. A loja vive sem um puxador? 80% hoje das lojas da 25 de março precisa de um puxador. Então venha com o seu puxador. Porque o puxador é um cara confiante, sabe de tudo onde está as coisas. Ajuda a facilidade de você procurar o seu produto. Que facilita todos nós, né?